Porra. Isso, tá cachorro. Que isso, cachorro? Oh, tá meio facinho subir de rank, né, recentemente. Acho que é por causa da season lá, daquela resetada. Subi muito rápido, subi 2 ranks, mano. Todo mundo subiu 2 ranks com uma vitória. Eu não subi nenhum. Eu subi um só. Não subi nenhum, não. Eu tô perdendo a sanidade. Passo o dia, passo a noite, estou na ranqueada. O ratão vem afundando meu time do nada. E lá? Perdi o ratão, hã? Patife, personagem, essa foi Patife. Boa. Ué, não, aqui bugou, aqui bugou, aqui bugou. Ah, meu Deus do céu. Pera, já começou a ranqueada assim? Tá, calma, alt-enter, deu alt-enter, deu alt-enter, calma. Ask. Pega o personagemzinho. Não, não tá dando não, tá no 6 aqui, tá que nem na sua. Calma, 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 que vai aparecer. Ai, meu Deus do céu. É, acho que a ranqueada eles estão levando um pouco mais a sério o loading, só vai com todo mundo odeia, né? Ah, voltou, velho. Nossa, passei aperto agora, vou ser honesto que eu estava com como? O cu aonde? Na mão. Acho melhor procurar num jogo novo. Ou será que a Ubisoft bugou de novo? Não pode rimar, não pode rimar as duas palavras igual, seu merda. O cu do Pati fechou tão rápido que chega a suviou. Mano, tá, deu um votando pro watch, rato. Deu, não? Tá votando pro rato. Rato, vota aí, show. Não, não, é botando que o Patife não carregou ainda não, o Patife tá loading ainda. Ah, tá. Então ainda tá apontei teu core. É, não, foi que nem o do Drizzt, aquela também ficou travada assim. Show. Mas pelo menos eu tô o com o personagem classe, apareceu e o jogo não loadou. Eu acho que... O Patife vai de rock na ranqueada, que meu Deus, que horror! Não, eu tô de dock, eu tô de dock. Ele tá de dock com sua luva maneira. Tomara que ele não invente de enfiar o dedo na traseira. A gente vem aqui na ranqueada de novo. Se o refém não parar de olhar pra mim, vou dar um tiro no seu ovo. Ai, caralho. Qual é, mano? Parece eu, cara. Eu vou ficar lá em cima, gente. Os caras são agressivos. Galera, eles não sabem brincar. Entrou um carrinho, foi pela direita. É melhor vocês atacar. Atira no carrinho agora. Vamos dar um pau nesses caras, senão eu vou passar vergonha e o rato vai falar que gosta de... Ovo. Ovo. Repondo munição! E rato é meio estranho, acho que é piadão. Gente, fortificar, amigos. Agora eu deixo o Drizzt terminar a frase com o irmão. O rato ficou de ponta cabeça. Sério, meu choquinho. Deus do céu, ele tá bugando mais o jogo que já é bugado. Olha só que papel. Eu não vamos estou reforçar, gostando, galera. Sinto um cheiro não legal. Espero que não, não seja pode, o cheiro pega do aqui meu Bilal. Faltou reforço pra caralho. Eu tenho um sobrando. Vou colocar do lado do ratinho se ele não me der um tapa, porque ele tá meio... bugando. Bugando. É, sabia que o Pati ia saber uma super resposta. Eu sou muito rápido, quase um Eminem branco. Seria uma pena se eu estivesse num banco. Num banco? É, amigo, foi uma coisa que rimou com branco, não era a mesma palavra. Estouraram aqui, estouraram muito mal. Vai lá, quando ele entrar, dá um... Sério, eles estão lá de cima, eles estão lá de cima mirando. Eu já conheço essa técnica ligado, que essa é merda. Vou ver o pezinho. Vou ficar aqui. Ai, caralho, um o tweet. Tá dormindo, eu vou dar um tapa nele pra ver se ele volta a sorrir. Quem tá dormindo? Vai tomar no cu, na moral. Ai, ai! Que isso, mano? Mitch, filha da puta, levei um choque. Levei 2, velho. Tô com 80 de vida pra essa merda. Tive que quitar ali do lugar que eu tava. Ah, vai tomar no cu, sério? Destruí. Caralho, ele deu 3 hits nessa porra. Ele deu um tapa no Patife e saiu correndo. Não dá cara aí, Patife. É muito manjado, moleque. Sabe que vai tá dar aqui, merda ó. Todo mundo aqui dentro, né? Ele tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Foi estéreo. Achei que ia, na moral. Sabe que vai dar merda, gera. Opa, é Blitz, dentro. Blitz. Falei que tinha cara aí, melhor ficar atento. Ó, tem cara aí, demais, tem cara aí. Peguem as suas bombas, não dêem esse vacilo. Deixa eu pegar a minha, deixa não pegar põe minha, a cara, Drizzt, seu. Os caras tão vindo aqui, os caras tão vindo aqui. Virtilo. Ah, morri. Calma aí, tem gente aqui ou matou ainda? Matou o cara de escudo? Não, não matou não, ele tá ali. Ele correu pra esquerda, ele correu pra esquerda do vestiário. Tem gente aí, Raton, a gente tem que matar aí pra pegar os caras nas costas lá, mano. Olha, olha a porta aí, Patife. A porta da esquerda. Escudão chegou show aqui, ó. Passou o termite ali daquele lado ali, ó. Não, deixa tá com o meu bagulho. Tá com o meu bagulho, eles estão sem tática. Ele tentou, aí, tomou um chocão. Entra lá, entra lá. Dá volta pra esse cara de costas, mano. Colocando tapete de
Opa, jogou um carrinho aqui. Vai entrar um carrinho pra marcar nós. Era hora de atacar os... Ai, ai! Lá de cima, o cara me pegou. De cima, de cima. Vamos aí, vamos aí. Peguei o termite. Boa. O escudão tá ali ainda. Calma aí, tem o Blitz tá lá. Não avança, não avança, não avança. Só tem dois. Ah, filha da puta, passou com o escudão pro outro lado. Trocou de lado. O Blitz. Aí, aí. Boa. O cara tá no vestiário, tá no vestiário. Me deu o tiro lá em cima. Alguém foi removido da fight, hein. Alguém foi banido por fair fight lá. O carinha tá ali, ó. Porra. Ah, quase matei. Tá no rapel, uma Twitch. Tá no rapel olhando o buraquinho lá. Eu não vou dar cara, não. Pegou tudo na grade. Entra aqui, ô. Só esperar. É, só fecha as portas, mano. Tem termite. É, pena que essas portas aqui estão de madeira, né? Caralho. Então, mas eu me fudei aqui agora. Ah, tava no rapel. GG. Ainda. Tem uma grade embaixo dela, mas deixa eu pegar tudo na grade, mano. Se der ou não. Porque o interfone. Vamos contar uma historinha de terror? Ratão, conta uma historinha de terror pra gente, Ratão. Eu vou escrever meu nome na porta. O Chico. Aí. Tá aí, Patife, na tua direita. 15 segundos. Aí. Pô, eu tava escrevendo meu nome ali, mano. Ratão! Ah, mano, ainda me matou! Rafa, você se esconde, só esconde, Rafa. Restam 5 segundos. Na direita, na direita, Rafa. Só tira a cara, pelo amor de Deus. Caralho, mano, a mulher entrou como? Também não vi não, velho. Nossa, mas joga muito esse Twitch. Não, mano, entrou arregaçando, cara. Gamer Leo. É o Leal? Ele imita o Zéal, só que Gamer ele mudou Leal. a primeira letra. E aí, Patife? Pegou na ferida do garoto. Foca. Vamos. Vai no parque. No parque? Fica com marotagem. A lenda, bro. Ah, de novo, Rafa? Você eu fica vacilo. Com essa boca na minha cabeça, mano? Ah, o cara falou. Nossa, tem uma semana. Uma semana que essa porra na cabeça, cachorro. A lenda voltou. Tem um moleque agora me xingando no vídeo porque eu assoviei no vídeo. Desculpa. Porque ela engoliu uma moeda de ouro? Ela engoliu uma moeda de ouro. Duvido rimar com isso, alguma coisa seus louro. Engoliu uma moeda de ouro. Acho que a flor dizia porque ela tá parecendo um touro. Nossa. Não é embaixo que está o refém. O que me surpreende é que eu não esperava isso. Achei. Tá, deve estar no topo, né? Ou será que eles colocaram no penúltimo andar. Penúltimo? Caraca, que andar. É, eu sonhei esses dias que eu montava uma hamburgueria. Ô, Ratão, eu recebi esses dias, Ratão, uma foto de uma hamburgueria que chama Hamburgueria Borrachuda. Ah, eu tô preso! Então, mano. É minha. X-Ratão. Eu, na moral, eu ia printar e ia mandar uma foto. Nossa, nunca que eu ia comer um sanduíche chamado X-Ratão. X-Ratão, X-Ratinho. Nossa, nem no Mel, o que mais tem X-Ratão, mano. Mini ratinhos são sanduíches pra festa de criança. Ô, Patife, estoura essa janela aqui pra mim, com o Ash. Estoura. Caralho, mini ratinho. Sanduíche pra festa de criança, né? Porra. Fizemos aí os ingredientes mais selecionados pros nossos sanduíches de rato, entendeu? Ai, caralho! Cuidado aí com as costas, Rafa. Tô de olho nas costas aqui. Caralho, não é pra ter pego no refém. Tem o cara que tá atrás do refém, mano. Ah. Eu tirei nele e pegou no refém o tiro, não sei porquê. Alguém tá de termite aí? Alguém tá de tétio? Eu tô. Eu tô de tétio. Eu precisava jogar. Pô, tá matou do outro lado do mapa, o Rafa. Eita porra, tá tudo arregaçado ali, velho. Ih, tem que. Você não tem tiro aqui, mano, não tem. Onde é que você tá? Eu consegui aqui, passar. Aqui junto com o rato. Ai! Já sei. Ei, puta desse moleque, cara! Ih, time, o que tá acontecendo? Vamos com calma, gente. Boa! Aê! É isso, ranqueada é foda. Aí, ranqueada é foda. Linda, cachorro. Nossa, ele foi tentar reviver ainda. Não posso falar nada porque eu assassinei o refém na última. É, você cala a boca, Rafa. Vai tomar no seu cu? Olha, queridos. Confio em cozinha, confio em Switch Master. Armazenagem, mais ou menos.
Vamos... Onde vocês quiserem aí. Cozinha eu acho muito, muito ruim, mano. Cozinha eu acho show. É aquele corredorzinho ali, esse cara tem que passar pelo corredor. Vai, eu acho master. Vamos master, depois a gente vai na cozinha. Vamos master, beleza. Perder master. Esse é o nível do estéreo. Não entendi, não entendi. É online, gente, online. Não é por matar o refém no bagulho. Ele tá me zoando. Vai, força tudo aí, gente. Ah, mas você mata o refém? Que eu soubesse quem matava o refém? Eu não. É o Rafa, é o Rafa. É, agora... Não vai passar essa bola pra mim não, filho da puta. Passa pro Rafa. Contigo, mano. O pau tá na sua mão. Eu passei o rei DLC pro Igor. Eu tô passando agora o rei de matar refém pro Rafa. Sobrou o quê pra passar pro tirador? Ó, dois sem força aqui, mano. Peraí, ih, caiu um cara aí. Lá. Aqui, ó. Dá um TV aqui, ó. Aonde? Ih, caralho. Caralho, deixa eu ir com a gente sair. Cog é um lixo, mano. Nossa senhora. Aí, tá faltando aqui, hein. Faltando um. Lá, lá onde o Rafa tá, lá onde o Rafa tá. Não, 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 não. Onde tá o Rafa, lá. Eu aqui, ó. Ali, ó. Acho que eu estou... Esse lugar é horrível, ficou todo mundo aqui dentro. Vamos ter problema se não ficarmos atentos. Só esse? Só um? Instalando. Puta, aí ele onde ele tá, tem que dar pra pôr também. Nossa, eu acho que o lugar é muito ruim, mano. Eu também tô achando. Eu acho... Não, mas pior do que a cozinha, acho que não é não, mano. Acho que esse lugar é uma grande bosta. Tem a escadinha lá atrás, olha essa bosta. Ó, não dá a cara em janela. Pode ir uma bocha, cara. Não, não foi bosta, foi bossa. Ai, meu Facebook tá aberto. É da hora que o personagem do Rafa tá rodando aqui. E ele tá reclamando do Facebook aberto. Eu fico aberto pra janela, vai se fuder. Por que vocês dois estão juntos aí, mano? Boa, mano, eu tô na tua frente não, velho. Os dois juntos aí, velho. Ó, entrou um Blitz aqui, entrou um Blitz aqui, ó. Boa, Drizzy. Alguém joga uma C4 ou um Poison lá, velho. Caralho, tem uma rede! Não, um ratão, pode cair, ratão. Tem uns três ali, mano. Botei a cara, tem que pegar. Boa, Drizzy. Ah. Não, não deu nem hit, eles saíram. É. Filho da puta. Mas tá na portinha lá ainda. Então a gente tem jogado o Poison só pra atrasar eles, mano. Puta, dá pra marotar, dá pra ir pro andar de cima, velho. Ah, pela janela, pela janela, pela janela. Pela janela, quem é ela, vejo tudo, caralho. Tô correndo, vou tentar pegar eles pelas costas, por cima, hein. Abri a porta do principal. Ai, oh, caralho, tão por cima, aqui, tão rapel, por cima, rapel, tão rapel, por cima. Rapel. Caralho, que merda, mano. Eu já volto, um segundo. Cuidado, cuidado, tem aí. Vai que... Ah, é, deu bom, amigos. Como é que eu morri. Deu bom, amigos. Deu bom, amigos. Caiu o outro lá. Só. É, caiu outro. Não, acho que ele quitou. Acho que ele quitou. Ele morreu e saiu na hora. Ai, dá a escada. Dá cara não, dá cara não. Tá na escada. Tá descendo a escada. Deu, descendo a escada do salão principal. Do salão de entrada aí. Aí mesmo. É, tá descendo lá. Ele não consegue puxar o refém não, que tem trap. Um monte de trap em volta ali, mano. Só ficando. É, então. Vou ficar aqui, escondido. Só cuidado com essa parede é do seu lado. Tem buraco aí. Do teu lado, é. Ficando tem buraco, dos dois lados, tem buraco dos dois lados, velho. Stélio, esconde atrás dessa parede blindada e espere ele fazer barulho, mano. Tem um negócio mano. Blindado ali, mano. Esconde atrás do blindado, velho. Está aberto pra direita aí. Mano, isso. deixa. Isso, pronto. Agora silêncio. Tá entrando aí. Ele vai ter que destruir muita coisa ali, mano. Ah, não, tem dois trap minha ali. Caralho, Rafa! Chato, mano. Ó. 15 segundos. Não vai, Stan. Ah, yeah. Boa. Eu sabia, mas é horrível deixar você. Finalmente vou ver alguém. Ah, não vou ver alguém morrendo pra ele. Não mostra. Ah, que merda, tio. É melhor que o Cass aí. Boa, time. Essa aí é a tipo foi... uma trap de passarinho. É mó gostoso matar esse bagulho, mano. Barulhinho vai pra pegar um passarinho naquelas trap de... de passarinho. Vovô. Black. Agora com certeza eles vão pegar no último andar, mano. Porque a cozinha é horrível. Eu acho uma cozinha tão boa, velho. Puta que pariu. Eu vou... Vocês querem Tether ou posso usar de boot? De book?
Boquete? Boquete? Ah, tem um nome boquete. Eu falei aqui. É absurdo, cara. Sério, o Stereo ficou muito feliz. O Stereo ficou muito feliz, ele deu um grito. Ah, boquete! Ah, falei butch. Parece um cara que nunca escutou, tá ligado? Ah, boquete! Foi muito engraçado isso, a reação dele foi muito boa. Eu acho que ele espera pra fazer essa piada faz uns 3 anos. Nunca teve a chance, hoje foi a primeira vez. Nossa, ficou como? Ih, acho que é embaixo de tudo então. Terceiro andar não. Não, não pode ser mais lá. Ele não pode repetir. Aqui, ó. Refém localizado. Um refém encontrado, vai ser bem tranquilo. Explode um embaixo, em cima, um do lado e outro no esquilo. Como que eles conseguiram pegar o mesmo lugar de antes? Então, é que eu acho que tem dois lugares aqui no andar do meio, né? Que são 4 spots aqui, se não me engano. É 2 no meio, um no teto e um no subsolo. Não, mas era aqui mesmo que o refém tava, nada mais que eles defenderam. Eu tô no colo do cara. Ah, conseguiram me pegar. Tem uma janela que está tranquila. Ela está a leste, então eu tenho que entrar a... Aonde? A janela é pra leste, eu tenho que entrar em west. Então eu tenho que pegar tudo, tá? Nossa, o meu, aquela janela tá aberta já. O estéreo quebrou, eu acho. Tem um cara bem aqui, mano. Ó, oh, levantou. É boa. Caralho, mano, que susto do caralho. Não acertei a jogada com o tabuleiro. Susto do caraiba. Caralho. Alguém entra comigo aí, Eu vou entrar no solo já. Eu tô quase entrando, espera aí. Tinha um cara aí, mano. Eu matei. Ah, só tem dois lá. Barratão. Ah, então vambora. Vamos comer esses caras, vambora. Vai, gatão! Caralho! Filha da puta, deixou eu morrer, mano! Que lixo! Caralho, que arrombado! Ó, oh, catou de boa, matei o Drizzy. Caralho! Agora eu vou subir de patente. Agora eu vou pra patente de plástico. Pô, 4-0 na ranqueadinha, os caras choraram pra gente, hein? Não é nessa tela que aparece, não é na próxima. Foi pro gol de touro 4. Eu tô prata 3 ainda. Gente, é nóis. Enquedinha, show, like.